Salve, salve, rapaziadinha, sejam muito bem-vindos ao meu canal de react aqui no YouTube. Quem tá falando com vocês é o Ian, e hoje, a pedido de vocês, eu vou reagir ao Supernova Trap do canal do PJ. Como é um som de One Piece, eu tenho certeza que eu vou adorar, mano, porque eu sou muito paga-pau de One Piece, é o meu anime preferido, então eu já sei que eu vou adorar. Mas eu quero agradecer vocês, a gente já bateu 10.100 inscritos no canal, muito obrigado do fundo do meu coração, vocês são incríveis, não tenho nem o que dizer. Mas lembrando vocês, temos vídeo todos os dias no canal, 4 vídeos por dia, então deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para não perder nenhum conteúdo. Eu conto com a ajuda de vocês. Lembrando também que o link original reagido vai estar na descrição do vídeo, dá uma moralzinha lá no canal dele e simbora. Então, rapaz, já tô com meu fone, vamos direto pro canal do PJ, Supernova Trap, One Piece, pior geração, em 3, 2, 1, play. Pirata Vive, PJ, Cachicruz, JKZ, Neko e Jesus. Produção da Kivir. Mar cheio de perigo, poucos se destacaram. Muitos piratas bandidos buscam a sua ambição. Todos são benditos, causando destruição. Eles são o Supernova, vulgo pior geração. Não levo desaforo, baseou, eu fico rich. Magnetismo que embaça, nem se viu daqui vai passar. Pior geração de gasar, mano, cê leva uma poção. O que me importa é que eu vou virar rei. Bonde do kid, te amasso, tentei. Grupo e rebola, já mentalizei. Hoje eu gritei. Já amassando igual latinha, deixa sua cara esmagada. Seu corpo entortado, não deve valer nem cobre. Cê tá me irritando, retado, eu nem falo nada. Coisa ruim acontece quando o meu adição. Navego de norte a sul, eles sabem o meu vulgo. Braço longo é minha vila, Scotman na pool. Vem de frente, passa mal, instrumento musical. E hoje você tá sem sorte, sinfonia da sua morte. Eu sou infame e insano, os placos tô faturando, rugido do oceano. Pega essa onda sonora, corte, pancada, explosão. Camisa fria, mas não evapora, músico de alma e coração. Ferocidade com magnetismo, um bom pirata tem sua canção. Quer nos peitar, só que não peita não. Sabe da fama, pior geração. Ferocidade com magnetismo, um bom pirata tem sua canção. Quer nos peitar, só que não peita não. Sabe da fama, pior geração. Pirata mascarado, espadachim da cena, você vai ser retalhado. Isso é bem fácil, seu corpo é fatiado. Esse é seu fim, sou retalhado, Kamazo. Kill, eu sou soberano, assassino de Wano. Seu corpo retalhado, se vier Zoro, você vai tomar um espanto. Você não sabe o peso da minha katana, fruta artificial dentro do meu corpo emana. Em 360 levada insana, mascarado mesmo, quero ver quando tu sangra. Se prepare, vai ser atingido e nem viu. Tenta me acertar, só que não conseguiu. Filho, seu corpo no fim apenas caiu. Kill. Eu sou base Hawkins, fruto da palha. Sinto aqui, cartão tarô, me fez pensar. Hoje é um dia de azar pra matar. Semblante sério nessa cartomância. Não confunda com a mera arrogância. Bando das férias do principal. Olha minha força com grande distância. A cada vez eu destino. Nossa, velho, é muito bravo, mano. O almirante vai tomar no... São fantoches, segurar meu voodoo. Probabilidade de eu ganhar é muito clara vendo o meu nível. Caso eu pegar, nem vou me envolver. Mas eu perder é quase impossível. De face mascarada, sou exterminado. Sangue em minha katana, sou o espadachim. Base da palha, base Hawkins. Pode com nós, não pode, esse é o fim. Se bater de frente, sua vida é em vão. Cartas perseguem uma maldição. Então respeite todo legado e fama concedida pra pior geração. 12 piratas buscando a sua ambição, causando. Cara, isso tá muito bom, velho. O bagulho tá gringo, mano. Poucos estarão. New World de pior geração. Eita! Parte 2, Pirata Mata, PJ, Second Time, Yondax e Maze.
Independente de ser mal ou bem, todos almejam virar money rain. Do capitão até tripulação, nunca duvidei do sonho da gang. Sempre avante, vontade de estresse. Escolha bem, poder ou riqueza, bondade ou frieza contra a nação. Tem uma pior geração. Essa merda, velho. O rei das treta, puxei a peça, só escopei. Camisa hoje, bandeira do milhão, com genialidade e grande estratégia. Uma bacana eu deixei no chão, roubei sua fruta e tomei suas terras. E tomaria sua bem, eu me tornei um Young e montei a minha guerra. De um homem não duvido o sonho, só festa em Money Rain. Vamos saquear o mundo, faço o que me convém. A meta é dominar tudo, bitch, tamo lotado de beat. Traje de flecha dos kits, saqueando toda a city. Não você pense, bitch, desse mal cê não duvide. Do meu sonho não desiste, pirata que mal insiste. Chamado marcha de desiste. Outro espadachim, gorila verde que vai desolar. Acima das 9 montanhas e dos 8 mares, não existe nada que eu não possa cortar. Cai. Com a minha katana, eu carrego a dela, sempre do meu lado. Eu passo por ela, smoke o ara pra me peitar. Tu é louco, todos pés, meu rosto verde de nome, ouro na zoro. Superando me superando, no final cara, tá supero muito o insuperável. Que falo que é impossível, torno inacreditável. Mesmo que te tenho, comprei o treino e me superei. Puxa a katana e de gorila, bota a bandana, já era, sou olhei. Eu mando forte cortando dragão, minha vontade em erupção. Minha derrota, mano, jurei que eu vou ser o melhor pelo capitão. Deixe um homem sonhar, Antes da sua perdição, basta acreditar, é lutar com o coração. ser o herdeiro do trono. Melhor espada cheia do mundo, Nem a marinha nos para. pior geração. Direto de Skype, mano limpia. Bate de frente que mostra legado. Grande porte aclamado. Monstro forte e tiltado. Então respeita, não Tiltado. respeita. Junta tribo é pipoco. O apelido já condiz. Cuidado com o Monge louco, pode crer. Pelo céu, te mato com deboche. No mar a ver navio, na marinha P9. A tropa tá na pista, não fecho com esses loques. Da pirataria, um grande sacerdote. Muitos querem me derrubar e também tomar o meu lugar. Por minha tripulação não Jerry posso Bonnie. falhar. Da pior geração, sou a devoradora. Tenta de me entender, você não é capaz. Entrar no meu caminho e pedir pra morrer. Você vê que a rainha do pai faz. Se for minha possível, não importa que eu come, eu sempre quero mais. Vou acabar com sua vida e um pisca de olhos te deixo pra trás. Meu nome é Jerry, capitão dos piratas Bonnie. Com minha Akuma no Mi, eu preciso conseguir. Eu sei que eu Ah, vou mano, conseguir. me deu vontade de Eu sei que eu chorar, vou. velho. Eu sei que eu vou. O grande monge Meu nada Deus do vai céu, passar. cara. Minha pirataria no fim vai reinar. Por bem ou por mal contra toda a nação. Tema ao nome pior geração. Pirata sonha, pirata mata, pirata mata. Pirata sonha, pirata mata, pirata mata. E lá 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 lá, e lá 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 lá. Cara, pera aí, deixa eu respirar um pouquinho, velho. Deixa eu me preparar. Porque me deu vontade de chorar, velho, com a voz dessa mina, velho. Sério, meu Deus do céu. Cara, isso tá bom demais, velho. Pirata sonha em viajar por todo esse mar. Eu vou navegar. Você quer brincar? Brincou de México, bota na bolha, cê quer me sugar. Não tô de dono, é tanta neve Eu que tô. eu vou congelar. Onde eu venho, falta respeito. Geração moderna, ninguém é perfeito. Cê tá atrasado, se para no tempo. Tá tudo muito louco, que tá havendo. Ontem Las Vegas, abrindo a porta desse mar azul. Só vai chegar quem sonhou chegar. Pega essa marra e enfia no seu cu. Amigo é poucas palavras, pisando o tesouro em Malibu. Suas linhas vão ser perdição. Acho que eu tô tendo um déjà vu. Gente, você não respeita meu nome.
em choque só pelo Capone. semblante. Eu faço de tudo pela ferida que cês olham, meu rosto só vale milhões. Carrego na conta e tô cheirando a mim. Podia ser não que pode te atingir. Mantendo a postura, eu não vou cair. Se toca no pai, sua vida acaba aqui. Quer brincar de com o cirurgião da mate. Charuto cubano, mafioso em ação. Charuto cubano, papai. Pelo mar, mó falta de sorte. Nós é supernova, vulgo pior geração. Bandeira vermelha, trajado de peito, só meu book de S-Drake. Pegando um funk, queimando o beijo, só meu blood, nós tamo crazy. Capitão das forças especiais, infiltrado da marinha, já ficou claro. Faça meu corre e meia mistérios, é como anonimidade no alossauro. Seis voadores do bando das pernas. A principal chega e te atropela. No rato, porque se espera. Minha prova final já está completa. Pega Rex, lapada no peito, de pacifista, arranca a cabeça. Tira o tanque, coloca Temptations. Milhões é minha recompensa. Sou um capitão, não posso falhar. Pelo meu irmão, Deus cuidará. Moquedelã, feito chapéu de palha. Como nome, pronto pra batalha. Yeah. Faço isso tudo em prol do meu sonho. Já que tá claro e geral entendeu que o One Piece é o que eu tanto almejo. Rei dos piratas, irá ser eu. O céu, enfrentei o Enel. Chichibukai, o poder em comum. Não tenho medo, quem eu puder. Caiu das férias, é eu. Nunca se atreva a tocar no meu bando ou será no seu fim. Eles querem a minha cabeça, mas não peitam a tropa do Luffy. Não peita mesmo, papai. Daria só quer liberdade. Levei esse porto, partiu a navegar. Expor pro mundo toda a sua verdade. O juramento da tripulação, mesmo na guerra não recuarão. Piratas valendo 1 bilhão, tá na pior geração. Não, mentira que já acabou. Quê? Caralho, passou muito rápido esses 11 minutos, mano. Os 11 minutos mais rápidos da minha vida. Cara, e que música maravilhosa, velho. Cara, eu arrisco dizer que foi o melhor som de One Piece que eu já escutei, esse aqui, velho. Sem brincadeira. Mano, pelo amor de Deus, cara. Que som absurdo, cara. Eles quebraram tudo, velho. Mano, amassaram, velho. Meu Deus. E, cara, sério, a voz da Maisie, mano. Cara, eu juro por Deus que eu quase chorei quando ela começou a cantar, mano. Foi muito perfeito. Que voz maravilhosa, cara. Meu, esse som ficou inteiro muito foda. É playlist, mano. Eu vou escutar esse som por muitos dias, todos os dias, porque... Sério, cara, eu tô apaixonado nesse som, mano. Muito obrigado, mano, a todos vocês que me indicaram pra eu fazer esse react, porque... Cara... Sem palavras. Aí, PJ, você tá de... Mano, tá de parabéns, velho. Que projeto incrível, cara. Esse som ficou uma obra de arte. Sério, meus parabéns, mano. Meus parabéns. Mano, já dei meu like, já me inscrevi no canal dele. E é isso, rapaz. E lembrando vocês, temos vídeo todos os dias no canal. 4 vídeos por dia, então deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho pra não perder nenhum conteúdo. Conto com a ajuda de vocês. Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado do react. Deixem nos comentários sugestões de outros raps / vídeos pra eu reagir. Muito obrigado pela companhia de vocês. Até o próximo vídeo e falou!